nojento, não Anderson. Esse Daniel é gente bonita. Super de boa. Ele era presidente, eu não sei se ele saiu. Passa o dedo aí. Vai, Sofia, passa o dedo lá. Estratégia, sim. Vamos deixar ele. Eu acho que ele é bem político. Eu não tinha visto. Não, ele já a roupa todinha. Põe o dedo aí, Sofia. Põe o dedão aí. Muito organizado, sim. O dedão, Sofia. Isso, Pedro. Você sabe como é que é a cozinha do cara. Os olhos. Passa o dedão, Sossô. Olha só que eu acho que eu peguei ele lá depois. Eu não sabia que tinha irmão, não. Eu vou tentar capar já. A cara dele. Só que com o cabelo. Parabéns pra você! Atrás.